Momentos de Paz, pelo Espírito Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Leitura 19. Quanto mais. Quanto mais alto estejas, mais apoio a prestar. De quanto mais disponhas, mais poder de servir. Quem possui maior cultura pode ensinar melhor. Não te recuses doar do que tenhas ou sejas. Virtude sem trabalho lembra riqueza morta. Recorda, Deus te dá para que também dês.